Gente, acabei de lavar os negócios do ventilador, ó. A Aeres. E esse outros negocinho ali do encaixe do ventilador. Aí agora eu vou lá atormentar meu marido, que eu tô vendo ele deitado, pra ele montar o ventilador. Vamos ver como que vai ser a reação dele. Vamos lá. Aqui, ó, já montei. Vai lá montar, Tó, você falou que não queria. Já tá pronto, vai, levanta. Vai. Espera, amor, tô cansado. Cansado do quê? Hoje é folga. Não, eu sei que é folga, mas tem que fazer alguma coisa. Me dá agonia ver você parado. Aham, certinho você tá. Vai? Tô. Vá ver. Ah, enxuga primeiro, amor. Não, você bate lá no ar mesmo e já seca. Enxuga primeiro. Não, vai logo. Tem que enxugar, né, amor? Não. Foi isso aí, gente. Na que eu estiver montando, eu mostro pra vocês.